A nossa equipe de reportagens está aqui no comando da Guarda Municipal aqui de Pacajus, aqui ao meu lado, o comandante Jardel Anderson, trazendo para a gente as principais ocorrências do último final de semana. Jardel, bom dia. Bom dia, Chico Neto. Bom dia a todos da TV Web Guarani. Chico Neto, nós tivemos, deu entrada no hospital, um cidadão com a lesão à bala, né? Cidadão de 19 anos, residente no bairro da Curimatã, né? Sempre quando tem uma lesão à bala, a Guarda Municipal é acionada, né? Temos que acionar a Polícia Militar para saber a origem da lesão, né? De onde se deu a lesão. E a Guarda deu apoio lá no hospital, esse cidadão que foi lesionado à bala. Fomos acionados também pela população, denunciando o uso de drogas no mercado da carne e na Praça Renato Pessoa de Aguiar. Infelizmente é uma situação constante, que quando nós paramos de patrulhar, Chico Neto, aumenta, né? Tanto o uso de droga ali no mercado da carne, como também na Praça Renato Pessoa de Aguiar e na Praça Carlos Gereissati, que a gente procura sempre quando está patrulhando, sempre realizar abordagem ali a suspeitos, a usuários de drogas suspeitos ali na redondeza, tanto no mercado como nas praças, né? Porque o cidadão que utiliza a praça ali, ele não tem como ir para uma praça dessa. Assim, uma prática muito comum, né? Tá virando uma prática rotina, o elemento não tá mais respeitando o cidadão, tá usando droga na cara de pau mesmo na praça, e a gente tá aí para combater isso, entendeu? É, Chico Neto, tivemos o roubo de uma bis de placa OSE 1930 na esquina do INSS, também foi repassado para a guarda o roubo dessa bis, certo? E fomos acionados também pelo Hospital de Pacajus para uma briga de casal, certo? Onde populares informaram que uma senhora teria sido agredida pelo seu companheiro. Mas chegando ao local, a gente conversou com a senhora, ela tinha uma lesão, mas a mesma disse que não tinha sido o companheiro que tinha lesionado. Como não tinha testemunha e como também ela não quis representar, a gente só fez orientá-la, né, a procurar a delegacia, porque geralmente a mulher apanha uma, duas vezes e com medo do marido, às vezes com medo de se separar, não procura a delegacia e termina vindo a haver um mal maior. Então você, mulher que é espancada, que é maltratada pelo seu esposo, não tenha medo, procure as autoridades competentes, procure a delegacia, faça um BO. Existe aí a Lei Maria da Penha que ampara a mulher brasileira, justamente foi criada para isso, né? Para acabar com a violência doméstica. A Guarda Municipal está aí, qualquer coisa é só ligar para a gente, que a gente está disposto a atender, Chico Neto. Chico Neto, tivemos também uma denúncia de som alto na rua do estádio, certo? Populares ligaram reclamando de um som alto lá. A gente foi ao local também junto com a Polícia Militar, o subtenente Aquino deu apoio e foi resolvido lá o problema do som alto, Chico Neto. A questão de pagamento, Jardel, o que podemos relatar? A guarda hoje em dia toda, ela está em dias, como é que está? Pronto, Chico Neto, né, estamos em dias, né? Foi feito o pagamento dia 26, retornamos às nossas atividades e esperamos que dia 10 agora, dia 10, mais tardar dia 11, se resolva esse problema do nosso pagamento e saia em dia, né, Chico Neto? Eu estive assistindo aí o Alex Montenegro, a gente já viu o prefeito eleito Funk já falou quem vai ser nosso secretário, né, Coronel Carlos Ribeiro, uma pessoa que eu tenho conhecimento dele através das redes sociais, é uma pessoa que sabe do que faz, né, foi comandante do CPC, esperamos que ele venha para melhorar a nossa instituição, para que a gente possa melhorar cada dia mais o nosso atendimento à população, né, Chico Neto, que hoje é tão sofrida em relação à segurança. E a gente só tem um probleminha hoje, né, a questão do combustível que está reduzido, mas na medida do possível que der para a gente fazer, a gente vai fazer. Acho que é importante salientar que o trabalho da guarda é muito importante no dia a dia da população em si. E nada mais justo que o guarda trabalhar contente, afinal de contas, quando tem os seus vencimentos atrasados, é o bicho pega. Com certeza, Chico Neto, nós sabemos que segurança pública não é barata. Uma viatura dessa para estar na rua rodando, com equipamento necessário que a guarda precisa. Para o guarda, não tem como eu passar segurança sem eu fazer minha própria segurança. E não existe esse negócio de sensação de segurança. Se eu estou lá, eu tenho que resolver o problema. O que eu sempre digo para os guardas aqui, nós não resolvemos problemas. Nós apenas mediamos conflitos, entendeu? A gente vai, atende a ocorrência, faz a mediação do conflito. Se precisar, leva para a delegacia, se precisar, leva para o hospital. Se precisar, aconselha lá no local. Mas para a gente fazer o nosso trabalho, nós precisamos que o profissional esteja com seu salário em dia, né? Nós precisamos ter combustível para nós rodarmos, precisamos ter umas condições adequadas para a gente poder trabalhar. Quer dizer, é uma série de fatores e nós sabemos que não é barato. Geralmente a segurança ela é gerida pela prefeitura com recursos próprios, né? E você vê que essa crise que está tendo aí, ela afeta a gente de ambas as formas, né? Mas a gente está aí, Chico Neto, procurando se qualificar cada dia mais, às vezes tirando do bolso. Eu tenho três guardas municipais aqui que vão fazer o curso de 12 lá na Sniper,
de agora 1, 3 e 4, tirando do bolso para poder ir fazer, justamente para poder utilizar esse equipamento, para poder ajudar a nossa sociedade pacajuense. Obrigado ao comandante Jardel Anderson pelas informações. Mais alguma coisa, Zé? Não, só agradecer, Chico Neto, aí sempre o apoio da imprensa, que tem nos ajudado muito, porque quando a gente chama vocês aqui, que a gente mostra a nossa realidade, a prefeitura, ela toma uma providência. E dizer à população que, apesar das dificuldades, estamos à disposição no 98970-8568. Obrigado ao comandante aí pelas informações. Eu volto com você, Alex Montenegro.